Caim. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa de Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. Sim, andei à procura da data da próxima eliminatória da taça. Ah, não sei. Não consigo dizer em que dia que é. Eu fui ao site da Federação, andei a vasculhar arquivos, perguntei ao Rui Pinto, não, nada. Pá, não há, não vejo em lado nenhum. Quando é que vai ser a próxima eliminatória? Acho que será, alguém sabe. Coisa. Alguém sabe. Será que vai acabar a taça? Okay, já avisou? Eu vou saber num instante e já venho. Não vais nada saber, não é assim tão importante, ok? O nosso amigo Bala sabe de certeza, não é? Ele tem um quadrozinho... Eu acho que nem o Bala sabe desta vez. Acho que isto é informação que a Federação está a esconder deliberadamente do Bala para ele não poder brilhar. Vai ser uma jornada surpresa. Pá, ele fica Sporting. Yeah. Quem aparecer aparece, quem não aparecer, olha, foda-se, perdeu. Ai, não sabiam. Ah, agora é sim. Para ser mais engraçado. Não são meninos já crescidos, agora tem que se lhes dizer. Tipo jogo das cadeiras. É irreverência do nosso futebol. Então vá, bora lá. Quem é que viu o jogo? Eu. Ver, sim, mesmo a sério. Ver, mesmo a sério. Opa, eu vi mesmo a sério. O Silva estava bêbado encostado a... Estava encostado a... Um Madoc em cima. Sabe lá ele sequer. Ouvi o relato do primeiro quarto de hora e vi a segunda parte. Nada mal. Pá, eu vi, fui vendo. Não vi. Pá, houve lá alturas que tive de parar. Estava com a miúda meio adoentada em casa ainda, portanto teve de dizer. Mas. Eu vi indiferido. Tu viste? Sabias o resultado? Sim. E viste? Sim. Vi. E ficaste muito surpreendido com alguma coisa? Não. Opa, eu não posso fazer de conta que fico muito assoberbado com uma vitória 5-0 ao Coimbrões, não é? Quer dizer. Meus amigos, meu amigo, já agora, o Coimbrões não é com canelas, é? Coimbrões é malta, trabalhador, salt of the earth, pessoal honrada. Um dia o Porto vai jogar com o Coriense e eu vou dizer que o Coriense é a melhor equipa do planeta. Não, é o Coriense. Que é o Coriense, meu caro? São os gajos que metem couros? É uma equipa de cortumes? É a equipa de cortumes. De paredes de couro, foram os primeiros jogos onde eu fui. Ah, mas parece que é só bêbados e o resto é população flutuante, mas em álcool, não? Flutuante em álcool, que bom. Vamos insultar toda uma vila. Exatamente, é isso. Venham eles, qual é o problema? Eu tenho um amigo que é de lá. E para além dele há mais dois. Pronto. Eu. Portanto, olha, ainda dava para jogar 3 contra 3. Pronto. Não era muita gente, não. Porque sarjeta a sarjeta. Chegou a sair do mapa. Um ano mesmo, saí do mapa, desapareci. Estava tudo tão bêbado que se esqueceram daquela merda. Epá, e depois o João Carvalho só decidiu fazer o festival de couro mítico, não é? Começaram a fazer o festival de couro e aquilo começou a criar uma dinâmica assim, e a malta começou até a vir de fora para se instalar lá pela zona. Até já dá para saber quem é que vota no pause e tudo. Não, é fácil. Passou de 2 ruas para 5. Exponencial o crescimento. Olhai, pronto, mas passando à frente deste banter estúpido da Organização Política Nacional, não foi desagradável, quer dizer, não foi extraordinário, mas não foi alberca, não é? O Coimbrões também não é o alberca. Opa, uma coisa que eu gostei, não é? Que a gente foi sério, entrou seriamente, não é? Não foi, aquilo não foi, então, vamos aqui limpar a malta e tal, entrar sobre a sair. Entramos competentemente e ao fim de 10 minutos, 12 minutos, não é? Estávamos a ganhar 3-0. Portanto, pronto. Que é a nossa obrigação? Mas
Fizemos-la, não é? Podíamos não ter feito, podíamos ser como os nossos rivais, não é? Não esquecer que o Sporting teve o resultado que teve e o Benfica teve até aos 45 minutos para marcar um gol, portanto, pronto. Sim, aí é que está. E são equipas da igualha, não é? Muito diferente. É a nossa. Isso não sei. Não conheço nenhuma delas, mas pronto. Sendo que o Cova da Piedade ainda. O Cova não está na liga, na segunda. Está na segunda. Está uma divisão acima, portanto. Completamente diferente, então. Mas seja. Não, é igual. Mas sim, mas fizemos. E isso é importante. Isso é importante. E isso também é uma marca de treinador. Ainda estávamos no. Na jornada passada com a Joana Marques estávamos a falar de motivação e meia motivação e não sei o quê, e eu acho que isto é relevante, porque isto é mesmo marca do Sérgio, que é entrar a sério. Não, não há cá. Ele costuma entrar a sério. Os golos é que não entram, não é? Sim, mas desta vez entraram, e portanto aí estou com o Vassal. Entramos fortes, entramos para marcar depressa, resolver aquilo rápido. Também não era preciso ser tão rápido, aquilo mais um bocadinho era muda aos 3, acaba aos 6. E foi quase, né? Foram 5. Sim, e pronto, e acabou. De resto do jogo, não há nada de especial. Eu só tenho algumas notas. Uma é, claro, para o Fábio, porque eles estavam a dizer, mais um recorde, porque é o jogador mais novo que marca pela equipa principal do Porto. Eu estava a pensar, ok, marcou um golo contra o Coimbrões. Mas depois, se a gente pensar, o amigo de Bertolini, o Sérgio Oliveira, não é? Também amigo da Rocha Liga. O jogador, Michael, a cláusula mais, e muitos outros, sei cá. O Candeias, o Hélder Barbosa, que é essa. Eu acho que o Bruno Gama também não foi bater um recorde qualquer. Ele teve um recorde, mas o que é, e aqui, se calhar até dou a mão à palmatória em relação ao Sérgio Conceição mesmo, porque neste caso do Fábio, ele neste pedacinho de época não bateu um recorde, marcou um gol ao Coimbrões e assim tornou-se o jogador. Já são uma série deles, não é? Consecutivos. O jogador mais jovem a estrear-se pela equipa principal, o jogador mais jovem a estrear-se pela equipa principal em competições europeias, o jogador mais jovem a fazer um golo pela equipa principal. São vários. Está a acumular. Isso quer dizer que ele tem estado presente, não é? De facto. Não parece ser um fogacho. E vamos esperar... Está bem que ele também é muito bom. Portanto, isso ajuda qualquer coisinha, não é? Vamos esperar que tenha a cláusula mais alta do plantel daqui a um mês ou dois, ou quando o gajo fizer 18 anos. Mas acho que é significativo. Acho que é significativo, que é este acumular de pequenos pontos, pequenos recordes, não é? Que ele vai batendo assim seguidos, só neste bocadinho. De época é, acho que já tem algum significado, quer dizer que aparentemente é uma aposta com alguma consistência, apesar de, como também estávamos a dizer semana passada, não é? Ok, 4 minutos, 10 minutos, já quando precisamos, e está tudo, pá, ok, mas é consistente. A mim, eu estive a refletir sobre isto, porque também não tinha muito mais para fazer, e cheguei à conclusão que aparentemente há aqui alguma consistência, e aí próprios para o Sérgio, que não Oliveira. Prevês que ele vá ser usado mais consistentemente a titular agora no futuro próximo, ou nem por isso? Opa, não é uma questão de prever, é o que eu concluo é que este acumular de pequenas situações de facto consubstancia aquilo que o treinador diz, que é, este é o meu plantel, eu quero saber que idade é que ele tem, joga, está cá para jogar e joga quando eu acho que tem que jogar e quando mostra qualidade para jogar, e portanto eu não prevejo nem deixo de prever. O que me parece é que claramente ele é válido, entendes? É olhado como uma opção válida, como provavelmente uma opção mais válida que o Abubakar neste momento, e isso é...
Pá, é se ele entra também quando as coisas estão complicadas, é porque alguma valência o Sérgio vê nele, não é? Pá, pois, eventualmente, mas também aí vou-te dizer que o João Manuel Pinto também entrava para a ponta de lança quando a coisa estava complicada. Era o exemplo que eu ia dar, meu. E se há coisa que ele não tinha era valência nenhuma. Mas na altura não havia mais avançados, caramba. Na altura o Rosto não tinha mais ninguém. Tinha o Baroni. Muito o Alavés. Agora a valência não era de certeza. Ah, oh, pronto. É lá, que boa piada. Que boa, que não boa foi? Piada. Foi, que boa piada. Talvez estava aí na um câmara já há um tempinho. Um toque internacional. Disseste entremear o quê? falar em. Ai não, oh, meu, que é muito legal ele mesmo. Ele não desiste. Olha, e a outra nota, então, desculpem lá. Sim. Isto nem tem a ver com Bahia. Vai coincidir com a fora. Minha, cabrão. Não, só ia dar um Bahia. Nota. Só queria. Não, eu ainda nem estava aí. Era só. Até porque não podia ser um Bahia sequer. No pouco tempo que jogou, não sei se vocês repararam, quanta bola gosta do Baró. É impressionante. Aquilo é mesmo uma relação especial que o miúdo tem com a bola. Eu acho que ele faz toda a diferença. Tudo qualidade, tudo. Parece que. A xixa lhe obedece. Eu temo que ele venha a perder posição e venha a perder lugar na equipa se continuar a ficar muito tempo com a bola. Mas eu nem acho que ele tenha ficado muito tempo com a bola. Não, sim, mas há alturas em que ele tem. Mas isso é uma questão de caldo, é uma questão de ir jogando e ir aprendendo, ir se habituando ao ritmo da equipa também. O timing de soltar a bola para o Baró vai ser muito importante para decidir se ele fica ou não na equipa, especialmente em jogos grandes. Epá, eu vi-o soltar bem na bola, pronto, mas é pá, contra o Coimbrões, não é? Do outro lado estava uma equipa que não era propriamente. É o Coimbrões, é? Vamos lá. Sim, claro. Eu sei. Contra outros adversários, ele quando é pressionado. Sabes ele, quando, não... quando se está a falar de uma questão de direito, não é? Que a gente tem que pôr sempre alegadamente, ponhamos então nesta pseudo-análise a parte é o Coimbrões, mas, né? É o Coimbrões, mas. Portanto, é o Coimbrões, mas. Pá, eu vi ali algumas coisinhas de soltar a bola onde era preciso. Ele, se calhar, já está a ser tratado para isso, né? Eu acho que sim. Ah, porque acho que é das poucas partes que ele tem de evoluir. É isso, é um bocadinho de timing de remate também. Saber quando rematar e quando passar. Porque ele pode rematar mais do que remate. E pode tentar mais. É o Jitters. É possível. Estou convencido que é o Jitters. Mas isso é uma questão de hábito, é uma questão de cálculo, vai ganhando. Pois, eu acho que, honestamente... Na posição em que ele joga, percebes? Nós ganhávamos muito se ele rematasse. O melhor que podia acontecer era o treinador conseguir explicar ao Baró que ele... Epá, houve... Deixa lá, as instruções básicas são estas, o resto não te preocupes muito, joga lá a bola, estás a ver? Isso nunca vai, isso nunca vai acontecer, já sabes que nada o que tens. Isso fazia uma diferença do caraças, porque o miúdo é muito bom, mesmo muito bom, e se não tiver, e se estiver confiante, e acho que vocês também, mas eu tive a oportunidade de o ver chegar à equipa B, a meio da época, não é? A meio daquela época em que o Folha perdeu os Varelas e os Galenos, perdeu a equipa toda, em janeiro, não é? Que a gente desatou a emprestar, e eu vi-o chegar. Sim. E ter três ou quatro jogos em que, pronto, ele era um puto dos Júniors, que agora já não era esporadicamente que ele estava, tinham-lhe dito, olha, tu vens aqui e agora és titular, e jogas sempre. E ele fez ali três ou quatro jogos, em que, pronto, coitadinho, parecia até um bocado de trapalhão, como às vezes parece nos nossos jogos, não é? Parece que ele quer levar a bola, mas depois aquilo vai cair e... Ah. Parece, bem, mas não é. Depois ele soltou-se. E eu ainda... E eu estou plenamente convencido, não é ainda? Estou plenamente convencido que quando ele se soltar na principal, é mais ou menos igual, porque ele é melhor que os outros, percebes? Que os outros, neste caso, que os adversários. E, portanto, vai conseguir... ter a bola... E também é melhor que os colegas, não é? Da maior parte deles, pelo menos daquela zona. Não é melhor chegar. Que o Sérgio Oliveira, é melhor que o Bruno, é melhor que o Otávio, é melhor que as pessoas. Sim. Se bem que o Otávio, olha aqui, o Otávio está-me a surpreender. Sinceramente. Está-me a surpreender pela entrega. O Otávio não está nada mal. Está, tem estado muito bem. Muito mais do que pensava que ia estar.
Pois, sim. Não, a mim não me surpreende, eu nunca critiquei. Porque... Que caralho. Mas eu opa, não vi. O jogador que me deixou melhor imagem ontem não, sábado, foi o Leite. E começo a achar inexplicável que não seja que a nossa dupla de centrais não seja Leite e Pepe. Porque aquele lance do no gol do Fábio, não é? Uhum. Aquele domínio de bola pá, curto. Com pernas à volta e ele tentou a remontar, ele consegue, não é? Serpentear por ali fora. Pá, não, ele não tentou remontar. É um central. Ele rematou. É um central. Que defendeu. Se somarmos a isso o facto do gajo ser bom no posicionamento, forte no jogo aéreo, bom nas dobras, pá, meu Deus. Uma altura em que pronto, é o Coimbrões, mas né? Dois jogadores do Coimbrões subiram assim juntos, né? Em tipo contra-ataque, em que estava o Mbemba e o Leite, e o Leite e o Mbemba estavam indo os dois para o mesmo lado, só que depois o Leite viu o gajo a chegar e voltou para o sítio dele, para a marcação que tinha que fazer, e deixou o Mbemba ir sozinho lá para a extremidade com o homem com a bola. Portanto, opa, esse é o tipo de coisas que mostram que um central sabe ver os posicionamentos, sabe onde está, sabe o que é que tem que fazer. Eu acho que o Leite merecia muito mais opções do que o que tem, não é? Muito mais entrada do que o que tem. Vamos ver o que é que o treinador decide. Ó Vassal, e tu que viste o jogo todo, diz lá, o que é que achaste do Saravia? Epá, vou-te dizer exatamente a mesma coisa que disse hoje um amigo meu. É assim, não é espetacular, mas do outro lado estava alguém que o fazia parecer espetacular. Portanto, é assim. Eu acho que o rapaz tem potencial. Sinceramente. Estás a falar mal do extremo do Coimbrões? Não, estou a falar. Se se calhar trabalhava numa barbearia. Ah! Estou a falar de Manafé. Há várias e de variados graus de qualidade também. Aposto. Pronto, este é parece o posto de turismo de Vila Nova. Hashtag come to Coimbrões. A gente já sabe. Vá para fora cá dentro. Para fora cá dentro, caralho. Posso? Faz lembrar a nossa amiga Catarina Pereira que fez a crónica do Expresso a repetir. Só se for tua, que ela é casada com o Mouro, foda. Já esteve aqui no podcast. Pronto, ok. Já? Não. É pá, mas tu também estás aqui muitas vezes e já não te grama por aí além. Não há maneiro. Posso anda então, lá. O Saravia, pronto, não tem os posicionamentos nas transições e na sonata que ele está assim um bocado aos papéis, não é? Quando alguém só. E é evidente que o Coimbrões não é propriamente a melhor forma de o avaliar, mas ofensivamente ele esteve bastante bem, não é? Bastante bem. Bastante bem mesmo. Eu gostei. É pá, é fraquinho. É fraquinho. Ok. Achaste fraquinho? Achei fraquinho. Eu não achei fraquinho oficialmente. Dá para jogar. Pelo menos faz cruzamentos. Ao contrário do amigo do outro lado. Não é isso. Não é tão fraco como faria querer. Não, isso é complicado. Está aqui 3 ou 4 pneus a arder que são mais eficientes que o Manavá. Mas pois, o Saravia mas tu não. Tens o problema, desculpa, Jorge, tens o problema de que o Manavá está a jogar. O Manavá é pior do que o Saravia está a jogar. Percebes? É que essa é que é a parte que eu não entendo. Queres que eu te diga a quantidade de vezes que o Renato Sanches foi à seleção e o. Oh, ok. João Fonte e não sei pode quem. Pode sempre encontrar o Manafá. É não, o Manafá tem a confiança do treinador. O treinador confia mais no Manafá porque sabe o que é que ele vale e sabe o que é que ele não vale. O Saravia é um desconhecido para o gajo. E eu continuo a achar que o Saravia não é um. Não seria a minha opção para titular do futebol. Não é suficiente. Agora, se me perguntares o Saponaro na altura seria a minha opção para titular do Porto, se calhar também não era. Eu lembro-me da dificuldade que o Danilo teve, o Luís, teve de se impor
no Porto, né? E toda a gente falava do valor, o senhor 16 milhões e não sei o quê, isto e aquilo. Não compares a valia de um e do outro, caramba. Acho que epá, ele teve um bocado de tempo a aprender a defender e depois defendia maravilhosamente, eu acho. Portanto, pá. E também sempre teve mais pendor atacante. Não só, porque o Danilo chegou no Santos a jogar muitas vezes a meio do centro e a meio interior direito, portanto, ele teve de se adaptar a uma posição diferente também, mais firme. Depois teve estreou-se e magoou-se e depois aquilo foi. Epá, e se calhar o futebol de onde veio o Sarabia também é mais ofensivo e menos defensivo, não é? Ah, opa, ou então, sempre, ou então vamos à base, o Sarabia não é tão bom como o Danilo. Não, a questão é que pronto, o Danilo fez não sei quantas posições e depois teve que se adaptar. O Sarabia era um gajo acho que trabalhava como dançarino de valsa e está a aprender toda uma nova profissão, não é? Quer dizer, não é propriamente, e também não é fácil, o rapaz está num processo de aprendizagem. Agora, eu diria que ele deve estar bestialmente motivado, precisamente pelo que o Vassal disse, porque ele olha para a equipa e pensa, foda-se aquele gajo, que era pedreiro, joga, eu, que era dançarino, também hei de conseguir. Não é, pá, é uma questão do gajo se habituar a uns sapatos diferentes e lá chegará. Não sei, eu não, como só vi a segunda parte, não consegui tirar muito. Tentei estar atento, mas o homem só atacou. E pronto, é isso. Consegue fazer centros. Desculpa. Ele consegue centrar. Isso é um upgrade excessivo. E cruzamentos. Em relação ao... Sim, mas opa, o João Pinto nunca conseguia fazer um cruzamento em condições e não era por isso que deixava de ser o João Pinto. Portanto, não chega, não é só isso. Pronto, portanto... Há lá um lance, há lá um lance que eu gostava de chamar a atenção. Por deixar de comparar pessoas, a lendas vivas do Porto. Pelo amor de Deus. Estamos a comparar posições, não estamos? Caramba! É por acaso, ai, eu consigo buscar o São Caia! Eu consigo ficar o São Caia! Mas é assim, ainda percebi, eu consigo. O Lume é fixe, mas não é nenhum António André, pelo amor de Deus. E não sei o que, opa, foda-se. Não, até porque não está nisto. Desculpa lá, não dá, não é? Não dá, não podemos fazer isso, não é? Uns são referências míticas do Porto, outros mas, são... Mas, estás a perceber ao contrário. O que ele estava a dizer era que essa cena, o Manafá não consegue centrar, não é assim tão grave, porque o próprio João Pinto também não conseguia. É pá, tu lembras-te dos cruzamentos do Folha? Ah, foda-se, mas desde quando... Que a bola ia para o telhado do estádio. Mas e desde quando? Não era por isso deixar de jogar. Jogador, olha, eu fui ver ao vivo um jogo... O que não quer dizer que fosse bom em todo o mundo. O Folha a cruzar para o Jardel e o Jardel a falhar golos contra o Rio Ave e num momento atípico do Jardel. Estou contigo. E acertar 90% dos cruzamentos. Estou contigo, Vassal. Estou contigo. Eu também, se me dessem escolher entre o Folha e o Jardel, não pestanejava. Folha já. Mas o que é isto? Inclusivamente porque era rapaz com a centrada esquerda e com a volta que a bola dava, ele ainda aparecia no Folha a centrar para o Jardel. Qual é? Só funcionava em Vila do Conde, quase do vento. Sem dúvida. Mas tranquilo. Tranquilo. Olha, não, mas há um lance... Há um lance que eu... Ele centrava para trás da baliza e... E a bola vinha para dentro. Há um lance do Sarabia que mostra que ele tem de se adaptar. Está bem, já que está cá há 3 meses e vai ter de se continuar a adaptar. E eu, por isso é que eu acho que ele, se for titular no Porto, é porque não há melhor. E há. Portanto, é porque é uma opção duvidosa. Há lá um lance que o tipo do Coimbrões vai a passar perto dele e ele imediatamente vai ao gajo. A bola não estava sequer perto da área. A bola estava a começar a entrar pelo corredor e ele empurrou o tipo logo. Mas eu acho que. Mas numa equipa como o Porto, não pode fazer logo alguma coisa daquela. Não mexe com o Coimbrões, meu. Eu acho que o gajo tinha feito o telemóvel. O gajo, foda-se, esse telemóvel. E foi lá tirar uma satisfação. Percebe? O instinto primário do gajo foi: vou empurrar este tipo. Diz que não vai ficar isto. E esse gajo do Coimbrões, por acaso, não tinha vindo do Canelas? Hã? Só se foi, porque em Coimbrões só há malta honrada, decente, naturalmente, trabalhadora. E de mineiros e... Mineiros não há. Não há mineiros. E então, se a única se mina a ser um bar numa cave... Qualquer. Se a valência do Sarabia é essa, a pergunta que me parece óbvia é... Qual valência? Porquê que não jogou Tomás Esteves? Porque o Sarabia está a Tomás Esteves? O que é que uma coisa deve... Eu vou mandar uma mensagem privada ao meu... Não posso. Não dá. Não consigo.
Se não, eu perguntava, porque, Vassal, não, como é que queres que a gente te responda a isso? Diz lá. Ou era, estavas a fazer uma pergunta retórica à qual tu próprio vais responder? Ah, aí, qual aí era mais fácil. Assim. É não, em Vila do Conde? Não tenho resposta, não é? Se eu tivesse. Para mim parece que respondeu-te ainda agora. Eu não achei assim um rapaz assim tão mau. Ele tem estão... confiança nuns e não tem noutros. Pronto. Exato. Eu não estou a dizer que ele é muito mau, eu estou a dizer que ele não é bom o suficiente para ser o titular que eu olho para aquela posição e diga, epá, impecável, estamos seguríssimos, como então, fazia, por exemplo, com o Ricardo, no último a ano. A pergunta é, então o titular de lateral direito é o Corona, certo? É isso? Não, para mim seria o Tomás. O Tomás que não joga? Tomás? Nem sequer na Taça de Portugal contra o Coimbra, hein? Estás-me a perguntar a mim, não estás? Para mim, pois, seria o Tomás. Para o Sérgio, não. Neste momento para o Sérgio é o Corona. Não, pronto. Vamos então fazer. Não, perdão. Em alternativa é o Manafá e depois é o Sarávia. E depois vem o Soncaia de Moletas, depois ainda vem o Bozíngua e só depois é que há de deixar o Tomás. E o Gabriel também pode dar uma perna a ninguém daquele no dia foi ao dia do clube. O Porto contratou o Ianco, o João Pedro, o Manafá, o Sarávia... E tem o Tomás Esteves. Nenhum deles dá. O João Pedro. Hã? Sim. O João Pedro. Tomás Esteves tinha 16 anos quando esses gajos foram contratados. Não, pá. Não, até o agora. João desde Pedro. No consulado que João do Pedro. Ah! No consulado do Sérgio Conceição contratamos 4 laterais, mais um. E não fica nenhum, fica o extremo direito barra esquerdo adaptado à lateral. E? Ah, epá, quer dizer que nenhum deles está a funcionar para o Sérgio, não é? Nenhum. Certo, neste momento não. E então? Isso a mim parece-me muito complexo. Até porque acho que, como tu disseste no Cavani anterior, perde-se um extremo bom. Mas isso é a minha opinião. Então, mas é Vassal, então e... Ok, elabora lá. Nesse caso... O que é que tu achas? Contratamos 4 laterais, nenhum serve, nesse é caso, esquisito. Algum, o que é que tu queres dizer? Nesse caso, alguma coisa de estranha se passa com a lateral, porque, epá, assim, se os jogadores vêm, e se, eu presumo sempre na escala de o treinador pede, a direção vê se dá, se é possível traz-se, e são pedidos do treinador. Não? Eu não posso pensar noutra lógica senão esta. Eu presumo que seja esta. Se não for alguma coisa, não está bem. Pronto. E isso já debatemos, não vale a pena estar a falar disso outra vez. Mas caramba, tanto lateral e não fica nenhum. Depois vai-se buscar os tu queres que eu comece a enumerar? Tu queres que eu comece a enumerar a quantidade de defesas centrais que o Newcastle comprou nos últimos 15 anos? Mas eu só queria. Que foram aí os 72, nenhum deles funciona. Pelo amor de Deus, em vários clubes, é assim, já acontece isto. Não há causa e efeito. Mas o que eu gostava direta. De perceber. Sim, mas o que eu gostava de perceber é, Vassal, mas tu achas que há uma causa e estás à espera que a gente lá chegue ou não fazes ideia? Não estou fazendo nenhuma espécie de raciocínio hiper não sei o quê. Não, pergunto-me é porque caralho nenhum deles funciona. Só isso. Mas pergunto-me mesmo, não estou a fazer nenhum inuendo nem nenhuma coisa. Eu acho que em relação à Sarávia, a questão é simples, acho que sim, que foi o treinador que disse, este pode ser este, por exemplo, esse dá para trazer e nós trouxemos o gajo. Sim, é uma questão de adaptação, até porque era a primeira aposta do Sérgio, não é? Se bem se recordam, fez merda suficiente para deixar de ser, é verdade. E ele estará à espera, eventualmente, que ele melhore em alguns aspectos. Não tenho opinião. Lembro-me que o Bertocchini desde sempre disse que pá, desconfio deste gajo, estive a ver uns jogos da seleção, não gostei. Pronto. Certo. Eu não tenho nenhuma opinião, portanto já continuo agora à espera, sendo que opinião sim tenho em relação ao Manafá, que como disse, acho que a melhor qualidade do Manafá é ter permitido que não fosse preciso pôr o Éder Militão à direita. E uma vez que isso já não é uma questão que se coloque, executou-se. E tenho opinião sobre o Tomás, que acho que é um excelente lateral direito. Pronto. De resto, sobre Sarávia, não tenho. Uma pergunta.
Onde é que anda o Max? O Maxi está com o João Pedro e o Pai Natal no comboio no circo. Ele foi dispensado. Não sei. Foi dispensado. Acabou o contrato, caralho. Sim, acabou o contrato e nós não renovamos. Onde é que ele anda? Como é que me falar dele? Era suposto ter ido para o... Chegou-se a falar que ia para o Boa Vista. Mas, Ricardo, mas a propósito, lembraste-te agora e pronto. Estamos a falar de coisas direitas e vem-me à cabeça. Qual é o teu problema? Estava a falar de língua e agora lembrei-me. Pronto, está bem. Eu preferia o Maxi para o lateral, digo eu. Não. Cristo. Não? Ok. Não, porque o Maxi não pode uma gata para o rabo, mé. Eu preferia o Corona no sítio do Corona. Sobre Coimbrões. Mas eu prefiro um jogador, sem ter um senhor que anda um naco de carne. Se puseres ali uma peça de um xispo, se puseres um xispo ali do lado também... É pá, se calhar não me agrada muito. Eu fui ter um jogador da bola, pá. Pronto, pá, depende, se for o xispo direito, é capaz de dar uma perninha. Ou o xispo dar uma perninha. Não deu uma lua que suposto ter sido... Era só espontânea. Compõe, filha, compõe. Diz-me só. O Mbemba não era suposto ser também uma espécie de lateral, mas era... O Mbemba é tudo, pá. Se jogares futebol manager, podes pôr as letras que quiseres e o Mbemba joga lá. Que toda. Puta de conversa, mas então agora estamos aqui, isto aqui é sobre a lateral dele. Não. Que caralho. Olha, gostei bastante do Lume. Pronto. Do Lume, gostaste do Lume? Gostei bastante. Porquê? Do Lume. Porque achei que ele era bom nos cortes, bom a progredir no terreno e tinha até alguma chegada a golo. Achei fixe. Até que tinha uma intensidade porreira. A sala sugeriu que o Lume substituiu o Danilo em 3, 2... Não. Nada disso. Só não diga que nós não temos alternativas disso. E tu, Alberto Aquino, o que é que achaste do Lume? Epá, vontade. Gostei da vontade, gostei da força. Acho que ele é um bocado tolo e faz faltas que não devia fazer em zonas que não devia fazer. Quem quis jogos um bocadinho mais a sério... Nunca viste noutras ocasiões. Sim, mas pronto. Lembras-te do que é que nós dizíamos do Vinha? Pronto, o Lume é outro Vinha. O Lume é um gajo que pode de vez em quando lembrar-se e dar um murro a um gajo. Ou um adversário, percebes? Ou um pontapé assim, tipo na coxa, pronto, vá. É um Pepe antigo. Well! Sim, senhor. Vês? Tão forte foi? Tão forte foi que a Silva até caiu. Ah, Silva, está aí o Lume, pá. Pá, não, mas era uma coisa que deixou-me tão animado. O Silva deu um pontapé em si próprio. Não, sinceramente, a análise ao Lume deixou-me tão animado que eu... É muito animador. Não, eu acho que o Lume, sim senhor, é... rapaz, para um dia destes, saca de uma naifa e esventra um gajo. Mas de resto... Não, sim... Porque nunca houve nenhum central, lateral, nem médio, defensivo, agressivo no Porto. Não, enquanto, nada. Enquanto jogador de futebol, não tenho muito boa opinião. Não tenho muito boa opinião dele. Enquanto assassino contratado, parece-me bem, sim. Não está bem, Bertolini. Muito bem. Olha! Ah, não se pode dizer honesto. Foda-se, é verdade. Triste. E pronto, já disseste-se que o Otávio, sim senhor, eu por aí desconfio. E em relação ao Soares, que me parece que fez um quarto de hora muito jeitoso. Duas combinações fodias. Sim, senhor. Mas do outro lado estava com Imbrões e tal. Mas fez muito boas combinações com o Dias. Fez, sim, senhor. Pá, jogou calmo. Que é uma coisa que raramente acontece. Jogou tranquilo e quando joga tranquilo aquele tipo parece que... Foi o segundo gol. Não foi aquele bom toquezinho pequenito para trás para o... Mas mesmo assim, mas esse acho que falhou. Melhor foi um dos gols da segunda parte. Esse acho que ele falhou mesmo. Foi um dos gols da segunda parte que o gajo faz uma cueca ao primeiro, mete-se no meio da confusão, como é hábito, ficou sem a bola e faz um passo a rasgar. Podias, não é? Sim, podias. Sim. Pá, que sai. Eu, sim, senhor. Muito bem. Ora, cá está uma coisa que eu nunca pensei. Em dias da minha vida, ver um gajo com o cabelo oxigenado a fazer. Fiquei surpreendido. É isso, se calhar o homem estava calmo.
É, acho que não podemos esperar muito mais de Soares. Este é um jogo. Quer dizer, ou estava calmo, ou o Lume tinha-lhe dito, ou jogas em condições, ou queres que... E eu também era capaz para ter algum cuidado. Pá, gostei de ver o Abu com vontade de marcar e não estar a falecer, como já o tinha visto num jogo da B. Vamos Sim, esperar entrou... que alguma coisa dê. Entrou alegre. O Abu Bakar, se estiver em condições, é bom. Desculpa, Zila, continua. Não, acho que sim, que entrou alegre, mas por outro lado já era que é dia 20. Era dia que é 19, não é? Uhum. Pá, aí eles se calhar recebem a 22 e ele se calhar entrou contente por isso, mas assim também. Essa, acho que ainda não saiu, ainda não saiu de do departamento médico de terem banhos e massagens ainda. Ela vai sair do boletim clínico daqui a duas semanas. Mas sim, fez uns bons 10 minutos. Coitado, rapaz, não sei. Olha, era um tipo que dava muita jeito agora. Então, olha, pois eu não sei. Então, e vamos lá, Beias e Barónios, para fechar o Coimbrões. Sim, pai, olha, eu tenho um Bahia, é o Leite. Foi mais um jogo que não teve grande trabalho a defender, mas... Também pode ser um contrassenso, né? também posso estar aqui a embandeirar um bocadinho, mas eu gosto muito do rapaz, gosto muito de o ver a jogar e gostava muito de o ver a jogar em vez do Marcano, porque acho que ele é melhor, está em melhor forma, sempre que o vejo a jogar, vejo-o a jogar melhor que o Marcano, apesar dos adversários serem mais fracos, e gostava de o ver a titular no Porto. Para o resto da equipa não teve mal, parabéns ao Fábio pelo golo, não fez um jogo espetacular, mas mostra que é muito bom, com 17 anos ter aquela atitude e aquela qualidade, epá, é de manter e é de renovar rapidamente e de, em breve, colocar o rapaz a titular ao lado do Zé Luís. Sim, sem dúvida. Achei, pelo que vi da segunda parte, que não sei se o obrigaram, se lhe calhou assim, e se calhou assim, calhou cocó, viu muitas vezes a descair para a direita e não, deixa o moço no meio, porque ele é muito bom ali. Se ele tiver que ir à ala, também vai, mas ele sabe. Não. Pareceu-me um posicionamento forçado demasiadas vezes, muito fora da área, e eu volto a dizer que de todos os nossos pontas de lança, incluindo o Abubakar, o Zé Luís, ele é o tipo que tem mais fardo de golo. Ele sabe melhor que os outros onde é que a bola vai aparecer para ele finalizar. É o que eu acho. E Barónis, há? Para mim não. Para mim não. Não, não. Não houve ninguém que tivesse... Nem o Manafá, esteve tão mal assim. Esteve. Não. Lá está. Teve Manafá. Esteve Manafá. Posso dar um Bahia rapidinho a uma coisa? Eu gostei de... Até podes dar um Bahia devagarinho, que é a mesma merda, não? Seis jogadores da formação a uma dada altura, isso é bom sinal. Vale o que vale, é contra o Coimbrões. Todos os jogadores são da formação, não é? A nossa formação, tens de ser um bocadinho. A nossa formação. Peço desculpa. Tu és sempre assim, Valência, ou é tu hoje? Tu disseste o Valência e o Alavés, calma. É verdade. Não tenho moral. Valência. Não tenho. Sim, senhor. Confesso que... Olha, e eu, por acaso, tenho um Bahia diferente, que é o Dias. Opa! Sim, senhor. Mas, meninos, o homem fez, que é? Dois golos? E ou eu vi mal ou andou metido em mais não sei quantos. Em mais outros tantos, pelo menos. Sim. Estava com vontade. E presumo, pelo que eu vi da segunda parte, na segunda parte foi dos melhores. E pelo que eu ouvi do primeiro quarto de hora, também. E, portanto, Bahia para ele que... É um tipo mais habituado a jogar e podia, lá está, entrar com menos vontade, mas provavelmente ter ido ao banco algumas vezes deixou o alerta parece que aproveitou muito bem a oportunidade de ser titular. Né? E esteve muito bem, inclusivamente a fazer compensações defensivas e tudo. Olha, eu, em relação a isto, queria só deixar aqui uma nota, em relação à competição de uma maneira geral, uma não, umas três,
A primeira é para dizer que não se ponham a fanco, senão a ver se o Feirense não limpa esta merda este ano. Carago! Pois é. O Tondela já lá vai. Mas o que é isto hoje? É a segunda nota. Na beira do bairro, mas o que é isto? Opa, o que é que tu queres? Eu já não tenho culpa que sejas de Coura. Foda-se. E não tenhas um clube a jogar a Taça de Portugal. Ao contrário do mítico Coimbrões. Eu tenho o Varzinho. E do galáctico Santa Maria da Feira. Eu tenho o Varzinho. Tenho o Varzinho. Não podes expandir o teu, para dizer daqui a um bocadinho, até o iremos encontrar, porque eu vi das tabelas de ordenamento da coisa, até é possível que a gente encontre o Marzinho, portanto. Pronto. As tabelas de ordenamento. Okay. Deu fogo. A segunda nota tem a ver com a mesma merda, só que já não é só com o Feirense, é não se ponham a pau a vir ao distrito de Aveiro, não. Isto foi uma limpeza. O Beira-Mar limpou o Marítimo, o Feirense limpou o Tondela e o Famalicão não foi limpo em Lourosa por um penaltizinho. É, que eu ainda acho que foi um gajo de Santa Maria da Feira que foi lá obrigar o outro a falhar o penalti. Porque é assim mesmo. Pá, para distrito não está mal. E a última mesmo é uma coisa que eu reparei porque estive a olhar para os resultados. É que há uma. Aparentemente já não há esta diferença de escalões. Evidentemente que se o Porto jogar contra uma equipa da segunda liga, nós estamos à espera e vamos notar a diferença, mas depois as coisas diluem-se. Para dizer que o Casa Pia e Vila Franquense que subiram do Campeonato de Portugal. Nesta época, para a segunda liga, foram de vela contra equipas do Campeonato de Portugal. Ou seja, há ali uma aproximação. O Boa Vista caiu em Chaves, o Tondela caiu na Feira. Entre os que são candidatos a subir e aqueles... Mas o Guimarães é freak, o Alverca Sporting. Agora, um Chaves Boa Vista, um Feirense Tondela. Há um overlap muito grande entre... Os melhores da divisão inferior não são piores do que a malta que está ali na metade inferior da divisão superior. E isto é igual para o Campeonato de Portugal. Aliás, aparentemente há mais equipas. Também há muito mais equipas, mas ok. Eu vi já em algum sítio que há mais equipas do Campeonato de Portugal em prova do que da primeira. Não é? Do que da Liga. Porque foi uma razia. Caiu um monte de gente. Que é nosso, está no... caiu o Marítimo, caiu o Boa Vista. Que é giro, que é para o. Pronto, isto assim, o espírito de taça vai continuar. Caiu o Aves, os finalistas do ano passado já caíram os dois, não é? É curioso reparar nisso, já caiu. Também nós. Há dois, foda-se. Há dois anos, os finalistas há dois anos. Nós estávamos em tua casa, mas estavas sóbrio, caramba. Não, mais ou menos. Recalquei. Porque, o quê? Estás a falar de quê? Que jogo? Não, isso não aconteceu. Mas, pronto, a malta que fez a final há duas épocas, não é? Que foi Sporting Aves, caíram os dois, já. Yep. Caiu muita gente. Clubes com muita importância no panorama nacional, como Boa Vista, Guimarães, mesmo Marítimo, as equipas mais pequenas, como o Sporting, o Tondela, já foram. Ai, coitadas, é tão fácil gozar com aquela gente. Pá, é aproveitar. Ainda agora o comunicado, vocês viram a cena do comunicado? Não. Do 31 de junho. Fizeram um comunicado a dizer que retirava o apoio às claques, porque as claques começaram a dizer varandas. Sim, sim. E o que é que tem 31 de junho? O que é que tem 31 de junho? Foi o dia em que o Sócrates se graduou. Basicamente, pois é por aí, é isso. Pois. Ah, o São Nunca à Tarde. Não é o São Nunca à Tarde. É o 31 de junho. É o 31 de junho. E a seguir entra agosto. Não, espera aí. Ah, não. Um mês atrás. Ah, meu. Que o mês seguinte entra agosto. Olha, vamos embora. Quinta-feira vamos tentar gravar live, não é? Depois do jogo, ali aqueles cavanipitos. Sim, vamos fechar com a previsão do que é que vai acontecer com o Rangers, não? Opa! Sra. Silva, força! Volta à equipa! Volta à equipa normal. Eu conheço muito bem o Rangers, tenho acompanhado
muito o Rangers, portanto não faço puto de ideia como é que eles jogam, mas calculo que seja pontapé para a frente e siga. Não estou a ver os escoceses a jogar muito mais do que isso. São escoceses, acho que está na lei aquilo. Pois, e portanto, mas acho que vamos jogar com a equipa normal, vamos jogar com Corona à direita. Eu mantenho a esperança que o Sérgio, para fazer o jeito Alberto Aquini, deixe o Leite jogar, já, porque me parece que nós não vamos defender muito e porque o rapaz é relativamente rápido para jogar a profundidade. O resto é tudo igual, com Danilo, Uribe, felizmente, Corona lateral, vai jogar o Otávio e não o Baró. E acho que sim, que o Vassal tem razão, vai jogar o Dias em vez do Nakajima. A minha dúvida é se joga o Fábio ou não joga o Fábio. Como tenho a certeza que o Zé Luís vai jogar, acho que o Fábio não joga porque joga o Marega. Pá, mas é eu assim já... Ouve, para fora de pé completamente. Aposto aqui que o Marega joga, que é ovo. E agora vamos lá ver se eu acerto. Olha, a minha equipa é exatamente isso. No momento em que estamos, Corona à direita, Telles à esquerda, Pepe e Leite no meio, Marquezinho atrás deles, Danilo Uribe, Dias e Otávio, estou a gostar muito do Otávio jogar, e tem mais experiência europeia, quero este jogo é importante, vimos uma derrota, não se esqueça. Em casa, vimos uma derrota, o Sérgio pode ser um bocadinho mais conservador, ainda mais conservador. E na frente são os dois chamitos, Zé Luís e Marega. Siga. Ok. Marquezine, a equipa de sempre. Eu infelizmente não acredito que o Leite vá tirar o lugar ao Marcano. Meio campo igual. E a frente igual. É a equipa de sempre. A equipa de sempre, né? E também acho que o Dias vai substituir o Nakajima. É assim, o Rangers está em primeiro lugar ex-aequo com o Celtic, empatou com o Hearts. E tu só diz de cor, não é? Sei, porque vi hoje à tarde. ainda assim... E joga equipa... no Ibrox Park, que tem capacidade para não sei quantos jogadores. É uma equipa que ainda assim já foi muitos anos campeã escocesa, não é uma brincadeira. Vassal, é claro que é uma brincadeira, foda-se. É uma brincadeira, o Feyenoord também é. Olha, levamos olha, fomos para lá assim, tipo, isto aqui, coisa. Correu bem. Portanto, assim. Lá, mas não deixa de ser um facto, não é? Lá está. Quero. A equipa desceu até à terceira divisão, não é? Eu não tenho tempo que a seguir tenho que fazer coisas. Eu queria. Vou fazer coxas de galinha com mel e soja. Muito bom. Eu posso fazer cocó daqui a bocadinho. Se calhar. Então não tinha sido antes. Olha, não tive tempo. É isto. É que nem me deixam obrar. É uma coisa impressionante. Pá. Muito triste. Muito. Quer dizer, uma pessoa passa o dia a dizer, opá, vai cagar. E quando o eu depois, não, depois a merda sai toda aqui, não é? Sim. Já acabaram os meninos? A próxima vez que mandarem vir com a minha piada do Alavés, vai haver merda. Olha, vou meter um N. Meter um Enema. Vou meter um Enema. Acaba lá, Vassalo. Sim, Vassalo, diz. Estava a dizer. Estavas a motivar a malta. Acho que deviam ir com a mesma atitude que tiveram com o Coimbrões, ou seja, é um jogo fácil, em princípio, presume-se, mas tem que se entrar com a cabeça no sítio e fazer o que tem que ser feito, arrumar a coisa e depois... Lá está aí, não estamos de acordo, eu não acho que vá ser um jogo fácil. Eu acho que nós somos muito melhores que o Rangers, mas não acho que vá ser um jogo fácil, para já porque eles são escoceses e, portanto, vão andar ali a correr com uns desalmados e a saltar e a dar encontrões nas pessoas. Pá, oxalá não acertem no lume, senão vai ser um banho de sangue. Mas pronto, não, fácil não vai ser. Agora... Isso não quer dizer que tenhamos que olhar para eles como uma grande equipa, porque não são, não é? Era só esse o ponto. De resto, de acordo. Très bien. Veremos na quinta-feira como é que as coisas correm. Malta, um abraço. Um abraço. Tchau, abraço. Bem. Portai-vos bem. Força aí, hein, Vassal. Representa. Em condições. Represent. Margem Represent. É? Faz,
faz um scotch e diz logo ao gajo: estou a beber scotch com muito gelo. Que crias logo ali uma empatia com o moço. Sim, um scotch com amêndoa amarga, maravilha, aqui. Coisa. Ah, whisky com gelo é coisa de maricoso. Gostem de ouvir-te. I put it down like this 24/7. Let me have the fucking get it Seagram 7. I blame it on the alcohol. Blame it on the. Blame it on the vodka. Blame it on the Henny. Blame it on the. Catch me dizzy. Alcohol. Blame it on the alcohol. On the Adderall and Red Bull. Like my name is JoJo. Like I'm ripping all these shots that it's so cold. You don't even know, yo. Damn, I can get it so cold. Like it's fro, yo. Yeah.